Turma, o que que seria os líderes de turma? Antes de falar de líder de turma, eu vou começar com um videozinho. Esse vídeo ele está disponível no YouTube, nesse link aqui, né? É um vídeo de uma escola lá de Pernambuco, ou não, da Bahia, desculpa, que eles falam sobre o líder de turma. Então, para que serve, né? Como mudou a vida das pessoas que se tornaram líder de turma. Então, vou colocar o vídeo e a gente já discute. Amanda Samara Silva tem 17 anos e está animada com o cargo que adquiriu há alguns meses. Os estudantes da rede estadual de ensino elegeram em maio deste ano 20 mil representantes de turma em 1.369 escolas. Escolhida pelos colegas como líder de classe da terceira série do ensino médio. No Colégio Modelo Luiz Eduardo Magalhães, na San Martín, Amanda conta o quanto já aprendeu com o exercício da liderança. A gente aprende muita coisa, principalmente a ser paciente. Principalmente já quem já percorreu 3 anos em uma escola, já sabe como funciona e tem que ter a paciência. Tem que ter a cumplicidade de trabalhar com as outras pessoas. E aprende a ser tolerante, aprende a ser responsável, organizado. Porque se não é assim, não vai para frente. A eleição de líderes faz parte do eixo 2 do programa Educar para Transformar, um pacto pela educação da Secretaria Estadual de Educação da Bahia. O diretor da escola, Ricardo Monteiro, destaca o processo de eleição e a importância de participação do aluno nesse processo. Isso veio para poder fomentar mais o protagonismo dos jovens dentro da escola, né? Então, para dar aos jovens a real noção da sua responsabilidade dentro da comunidade escolar, né? Porque ele é o foco de todos os outros segmentos da comunidade. E nada melhor do que esse próprio foco, objeto de foco, ter essa noção de pertencimento, né, da sua responsabilidade, o significado do seu papel perante a escola. As melhorias na escola já podem ser vistas e são apontadas por Rudolfo Mateus, líder da primeira série do ensino médio, que tem participado ativamente das ações desenvolvidas na escola. Desde quando foi implantado o trabalho do líder de classe, a comunicação entre a direção e os alunos melhorou bastante. Que barulho. E agora com os líderes, calma. Agora não dá. Eles têm a oportunidade. Aumenta o volume. De relatar os problemas deles na direção. Então é isso, né? Esse foi o primeiro vídeo. E que fala da importância do líder de turma, como que o líder de turma mudou, né? Mudou a escola, mudou a forma de atuar junto, né? A direção, junto à equipe gestora. Então, o líder de turma é extremamente importante. Principalmente a gente que tem desde os anos iniciais, então já é uma forma de gerar consciência desde pequenininho, desde os 8, 7, 6 anos, assim, para ter essa mudança, essa transformação. Então, aqui, ó, vou dar bom dia para quem entrou agora também, ó, Marta Valéria, good vibes, né, para você também, boas vibrações, a Michele, Claudemir, bom dia, Claudemir, a Maria da Conceição entrou também. Então, a ideia é essa, né, a gente... Espera aí, filho, eu tô... É a gente poder discutir e ver como que é essa questão do líder de turma. Então vamos lá para ver para que serve o líder de turma, qual que é a importância do líder de turma. Tá aqui, ó, o líder de turma é uma das práticas da vivência do protagonismo juvenil. O que é isso? Lembra que desde a primeira série, desde o primeiro ano, a gente fala, ó, o aluno tem que ser protagonista, o aluno tem que fazer a transformação, tem que querer mudar, tem que querer fazer as coisas. Então é isso, o ser líder de turma é uma prática de protagonismo. O aluno vai se colocar à frente, vai ver o que tem que melhorar na escola, o que tem que mudar, tá? Dentro do líder de turma, os jovens têm essa possibilidade de exercer a liderança, então ele vai ser líder, ele vai ajudar o desenvolvimento da turma, e nesse momento a gente precisa, porque está todo mundo assim, né, perdido com a pandemia, então o líder de turma vai ajudar
a escola vai ajudar os professores a unir a turma. Outra coisa que o líder de turma também, ele serve de exemplo, ele tem que ser uma referência para os colegas, ele tem que inspirar os colegas e contribuir para a mudança de postura. Que nem, por exemplo, não adianta a gente ter um líder de turma bagunceiro? É uma pergunta, responde aí no chat. Ele vai ser referência para os colegas? Não, então quando a gente escolhe o líder de turma, a gente tem que pensar, ó, qual que é o aluno que vai ser referência? Mesmo se é o bagunceiro, ele vai ter que mudar a postura dele, porque qual referência ele quer dar para os colegas? Então, líder de turma, ele é uma referência. Então, líder de turma, ele também não pode ter uma atitude de indiferença, né? É não indiferença. Então, ele tem que olhar, ó, se a escola está com problema, o líder de turma tem que se colocar. Se a comunidade está com problema, o líder de turma tem que se colocar. E as pessoas? Quem está mais contato com os colegas? É o diretor ou é o colega, por exemplo? Então, se você vê que um amigo seu está com problema, você pode ajudar a conversar com os professores, conversar com o coordenador, conversar com o tutor. Então, a ideia é essa, é a gente se ajudar. Se a gente não se ajudar, se a gente for fazer tudo sozinho, então não precisa nem ter escola, né? Então, a ideia lá do Parque dos Sonhos é a gente estar unido e a gente ajudar um ao outro, né? A professora Audrey fala muito lá, ninguém solta a mão de ninguém. Então, a ideia é essa. Então, mesmo que às vezes, ah, tem alguma coisa assim, mas a ideia é a gente poder se ajudar. Então, esse é um pouco o para que serve o líder de turma, tá? Vamos ver aqui o próximo. Então, qual que é a função do líder? A função do líder é inspirar. Então, ele tem que inspirar os colegas, ele tem que comunicar. Então, o líder sempre vai ter uma reunião com o diretor a cada 15 dias. A gente vai ver direitinho, vai criar um calendário. Então, vai ter essa reunião com o diretor. Então, vai levar o que o diretor falar, também vai trazer o que os colegas falar. Então, ele vai ter que aprender a comunicar as coisas, a se relacionar. Então, é igual a menininha lá falou no vídeo, que ela teve que aprender a lidar com a outra pessoa, que isso também é importante. Tem que articular ações, planejar ações e atuar. Então, essas são as funções do líder. E como será a escolha do líder lá na escola? Então, ó, na segunda-feira, então de segunda até quinta-feira, porque na sexta é feriado, a gente vai encaminhar um link. Então, vai um link para cada turma. Aí eu vou pedir para os professores, para os coordenadores encaminhar nos grupos, que aí os alunos vão dizer se querem ser líder. Quem quiser ser líder, depois a gente vai fazer a eleição. A eleição vai ser do dia 5 de abril até o dia 9 de abril. Então vai ser uma semana que vai ser outro link para fazer a escolha dos líderes. No dia 12 do 4, a gente vai divulgar quem foram os líderes escolhidos. E no dia 14 já vai ter uma reunião comigo, para a gente poder traçar metas, traçar objetivos e como é que vai ser o trabalho do líder. Então vai ser dessa forma, né? Então vai ser bem tranquilo porque a gente está no momento de pandemia, então não adianta querer fazer tudo de uma vez. A ideia é a gente fazer as coisas com pulcritude, né? Pulcritude seria com beleza, com tranquilidade, sem ultrapassar as coisas. Então já vai pensando, se você quer ser líder de turma, já pensa aí, fala, ah, eu quero ser líder. Então a gente vai mandar o link, aí você coloca lá. Eu, por exemplo, Melissa do Prado, quero ser líder do quarto ano. Aí não lembro, Melissa, qual que é seu quarto. Mas se aí coloca. Ou, por exemplo, Maria Sofia quer ser líder do quarto ano B. Ou Guilherme quer ser líder do nono ano. Então já começa a pensar, se vocês querem ser líder de turma. E já lembrando que a cada 15 dias vai ter uma reunião comigo para a gente traçar metas, traçar objetivos para a gente sempre melhorar o aprendizado, tá bom? Então vai ser dessa forma, líder de turma, mas é bem tranquilo, a gente vai ser essa questão de formação, então sempre a gente vai estar conversando, vai estar tentando melhorar para ver que tipo de escola a gente quer, né? Que escola a gente quer para o futuro. Essa é um pouco a função. Aí a Melissa, deixa eu ver, a Melissa falou que legal. Né? A Melissa tem perfil de líder, quem sabe, né? Se ela vai querer. Bom dia, Márcia, que entrou. Então, é isso. Se vocês tiverem alguma dúvida sobre líder de turma, coloca aí no chat que eu vou estar respondendo, tá bom? Vou deixar aqui, ó, mais um pouquinho o calendário de como vai funcionar, tá? Então, ó, dia 29 do 3 até dia 1 do 4, vocês vão colocar, ó, quero ser líder. Então a gente vai mandar o link nos grupos e aí vocês respondem.
para depois a gente poder fazer a eleição. A eleição tudo vai ser online, tá? Como não pode ir na escola, então tudo vai ser online. Então vocês vão escolher os líderes da sua turma tudo online. E aí vai ser legal, eu vou tentar, se não tiver muita gente, gravar um videozinho, ó, eu quero ser líder por causa disso, disso, disso. E aí vamos ver. E aí no dia 12 do 4 a gente vai divulgar e no dia 14 tem a reunião comigo. Ó, a Melissa já colocou aqui que ela quer ser líder do quarto ano A. Legal, Melissa. Então vamos ver, vamos ter eleição, já começar com essa questão, né, de escolha, democracia, para a gente aprender um pouco como que funciona a democracia, tá bom? Então, de líder é isso, tá? Agora a gente vai para o nosso próximo tema, que é as reuniões com o diretor. Desculpa, pensei que tinha acabado, mas não acabou, não. Então, aqui, o que que vai ser discutido, né, nas reuniões com o diretor? Então, a gente vai pensar aqui a atuação dos líderes. Deixa eu colocar aqui em tela grande. Tá aqui, ó. A gente vai ver a atuação do líder, né? Tipo, ampliar os espaços de manifestação do protagonismo. Então, os líderes se colocarem, refletir, falar também sobre os colegas, né? Aprimorar a gestão. Então, o líder, ele tem essa importância de garantir, né, a participação dos colegas. A gente vai criar um cronograma quinzenal de reunião para fazer acompanhamento. A gente vai fazer avaliações junto com os líderes para ter esse feedback. E corrigir as rotas, né? Corrigir os caminhos. Tá bom? Então, essa é a forma como a gente vai atuar. Então, essas são as reuniões. Aí vem agora uma dúvida aqui. É bem legal isso, né? Deixa eu colocar aqui. Então, ó. Vem aqui uma dúvida do Rafael Silva, né? Bom dia, Rafael. Então, os anos iniciais, eles também têm líderes. Principalmente assim, o quarto e quinto ano. Do primeiro ao terceiro, a gente vai esperar um pouquinho, porque como é o ciclo de alfabetização, aí eu vou ter que ver com os professores como que a gente faz. Mas quarto e quinto, do quarto até o nono ano, tem líderes. Então, a gente vai ver como é que vai ser para a gente fazer essa eleição. E do primeiro ao terceiro, a gente vai ter que ver, aí eu vou pedir, quando a gente voltar com as aulas 1, os professores me ajudarem nessa escolha dos líderes do primeiro ao terceiro ano. Mas do quarto ao nono a gente vai fazer essa eleição online, tá bom? Aí aqui a Rose Lima, que vai querer ser também líder do quinto ano A. Muito bem, Rose, que legal. Então já vamos pensar aí quais são as suas propostas de liderança para as salas, tá? Então, de líder, agora acabou realmente o nosso PowerPoint.